E como eu estava dizendo a vocês, alguns ficarão de recuperação porque gostam mais das minhas aulas e querem uma aulinha a mais do que os outros. Brincadeiras à parte, não é despedida, pode ser um até breve, um até logo, um adeus. Enquanto professor, aluno, mas enquanto amigo, enquanto alguém que se preocupa de verdade com vocês, contem comigo sempre, tá? Nunca se esqueçam o quão incríveis vocês são, fantásticos e fantásticas, fabulosos e fabulosas, vocês são únicos e únicas. Estendam aqui a gratidão aos familiares de vocês que confiaram no nosso trabalho, no meu trabalho, ao longo desses anos. E a vocês agora, eu quero que, como eu nesse vídeo, se levantem e vão atrás lutar por aquilo que já é de vocês, que está só esperando que vocês cheguem lá para conquistar, tá certo? Vivam, amem, mergulhem de cabeça em seus projetos, corram atrás de seus sonhos, suas metas, seus objetivos. Não recuem diante de nada. Beijo enorme no coração, meus preciosos, e obrigado por todos esses anos de aprendizado, de amor, de carinho e de respeito. Amo muito vocês. Um beijão.